privada tem se especializado muito e se profissionalizado dia a dia. É um mercado que gera mais de 700 mil empregos diretos e recolhe por volta de 8 bilhões em impostos. Para se ter uma ideia, só para a Receita Federal, em taxas, a segurança privada recolhe 70 milhões de reais anualmente. Nesse mercado, torna-se cada vez mais importante a figura do gestor de segurança privada, que é o profissional responsável pela gestão das equipes de segurança privada.